Essa bichinha é muito linda, gente. É, Neguinha? Gente, olha. Olha só. Coitada de pretinha. É, pretinha, tem que comer muito angu para recuperar a força. Essas maiorzinhas do nada, viu? Gente, olha só pra vocês verem. As cachorrinhas de mel veio pra cá pra mamar no pretinha. Água diz. Pretinha tem bem mais leite que mel. Esse filhotinho dela aqui, como é que tá lindo. Isso aqui é de pretinha. Também de pretinha. Mel tá aqui. Olha lá. Veio aqui porque eu coloquei um do lado da outra. Aí as veio pra cá, passou duas pra cá. A mamãe e pretinha. Pretinha boa, que deixa. Aí, coitada. Olha, olha esse aqui. Chega até com a barriga pra cima. Essa aqui no espremido, aqui no cantinho, é de mel também. Só que tá ali, pretinha. Essa danadinha. Deixa eu ver, pretinha. Essas duas aqui, né, ninguém? Esse aqui é o machinho. É o machinho, gente. Só um machinho. Né, Melzinha? Esse aqui é uma fêmea. Logo, logo vai pra doação. Quando completar 45 dias. Pois é, gente. Era só isso pra mostrar pra vocês aqui. Que pretinha tá sendo uma boa mãe de leite. Pros filhotes de mel. Tá um do lado do outro, só fiz um tijolo aqui separando aqui. Espaço em cima e vai. Aí fica a luta aí, ó. Quantos tá mamando? Olha esse aqui. De baixo. E essa aqui tá em cima. Um, dois. Ai, meu. Três, quatro, cinco, seis. Então, fica aí mamando. Pretinha tem bastante leite. Gente, olha esse aqui, que lindeza. Oh, meu Deus do céu. Lindo demais, né? Olha, gente. Ela já veio pra cá, essa golosa. Gente, desse jeito, Pretinha aguenta, não. Desse tanto de filho. Pretinha já tem seis e mais quatro de mel querendo mamar nela. Olha.